Fala. Batalha quem tá certo, Major RD ou Kian? Essa é pro corte, hein, Colosso? Foda. Major RD ou Kian? Quem tá certo? Parça, eu não vi o bagulho integralmente. Pra mim, nenhum dos dois, não. Eu já lembro. Por quê? Eu quero saber sua opinião. Nossa, o cara é um bunda lelê, né? Ficou neutro. Não, não fiquei neutro. Neutro. Igual no dia do Dudu. Esse não, cara é foda, tio. Neutro seria se eu dissesse, os dois estão certos, parça. Eu falei que nenhum tá certo. É, a mesma coisa. Não é, não. É lógico que tá tirando, você tá ficando em cima do muro do mesmo mas jeito, mano. Sabe por quê, cuzão? Os dois estão errados, os dois estão certos. Eu acho que foi em cima de brisa de vaidade, que não é de hoje que todo mundo no rap tem, de pioneirismo, esses bagulhos, tá ligado? Então acho que fica assim, né? Na primeira que eu não entendo nem que tá falando nada, mas já que o cara perguntou, cuzão. Eu acho que é a brisa dos dois, tá ligado? Não, você quer, você quer? Mano, o bagulho é o seguinte. Fica assim, mó véia. Acho mó véia. É isso, e você, Apolo, o que você acha, mestre? Cuzão, sem maldade. Tô nem aí. Pra mim, os caras... É a mesma fita que o JP, os caras chapou aí. E você, aí. Negão? Os caras fossem matar, eles que se matem. Aqui chegou alguém que tem coragem de falar a verdade. Então vamos ver, então. Cuzão, eu não vi muito da treta. Pelo que eu vi lá, o Kian respondeu a história do Major, né? Falando sobre rivalidade saudável, pá. Até é, então, segundo, achei... segundo o Major, ele que tava respondendo o que o Kian falou, na real. É, só que tipo assim, parceiro, tem que tá vendo por causa que tem aspectos dessa história que nós não sabemos. Porque assim, pra nós o bagulho aí, começou posso começar aí. Na mão humildade? Eu também quero chegar. O bagulho começou aí pra nós, só que pode ter um caralho, fundamento de mó cota, parceiro. O bagulho pode ter um pode ter um bagulho que, tipo assim, aconteceu entre os dois, que só os dois sabem, mano. Ou vários bagulhos que aconteceu entre os dois, então, que só os dois mas sabem. Tipo assim, em cima das colocações do Major RD, já aconteceu dele se trombar, pá, o Kian queria alimentar uma rivalidade sadia que sempre existiu no rap, e o Major RD falou que não existia essa de rivalidade sadia, tá ligado? Mano, eu também... Aí é cada um, cuzão, assim, porque assim, rivalidade em batalha, desde que seja sadia, nós acha da hora. Agora, se você não cola muito com o Mano e o Mano quer provocar uma rivalidade pra você sadia, você vai falar, oxe, mas nem... Falo com você pra você querer ter rivalidade comigo. Parça, é porque, tá ligado? Tipo assim... Não, tipo, é porque os dois são grandes nomes do nicho, exato, né, parça? Mas exato. O bagulho é o seguinte, cuzão. Tipo, ele falou que seria óbvio um feat. Mas eu acho que o feat é da hora pra unir o público, exatamente, né, cuzão? Tipo, também acho. Você pega os fãs do cara e o cara pega seus fãs. Mas aí se ficar nessa rivalidade, ou um vai ser fã de ainda outro... Mais, um de mais, outro ainda, ainda mais mas se tratando um de São Paulo e Rio, né, viado? Mas por um... Os cara é louco, rapa. Não, mas aí, mas por um lado é óbvio mesmo, isso daí eu acho. Cusão, tipo assim. Não, eu olhei, ele tava. Aí eu, que porra é essa? Mas aí, no não, papo aí, reto. Por um lado é óbvio por causa que como, cuzão? O bagulho, tipo assim, é a mesma coisa que, mano, os dois melhores artistas de certo nicho fazer um trampo junto. É um bagulho que todo mundo espera, cuzão, tá ligado? Nesse pensamento, eu acho da tipo, hora. Tipo, dá pra entender os dois tipo, pontos. Tipo, um bagulho que o Kian falou, eu acho verdade. Que tá certo, parceiro. Tipo assim, você tem que se achar o melhor no que você faz. Eu, mano, quando eu vou rimar, tipo assim, não é desmerecendo o TMC, mas eu penso que eu sou o melhor, parça. Por causa que se eu não pensar que eu sou mas, o melhor, parça, eu não vou a ter música confiança. Não é batalha, irmão. Você prefere o Rafa brigado com o Matuê ou que saia o feat deles? Depende da perspectiva, parça. E Bigão, a pergunta do básico foi quem tá certo, cuzão. Você não respondeu ainda. Aí, mas agora, só pra concluir o assunto, que esse assunto já tá ficando velho. Matuê, ó. Matuê também. Matuê, Kian e Major RD tão errado. O rei do drill é o Zuluzão. É, não, isso é um fato. Acabou o assunto. Vamos mudar o assunto aí. Eu acho que rivalidade é um bagulho. Vamos que vamos, né? Então certo e errado não tem respeito. Então é bagulho polêmico. Eu faço de freestyle, os caras não fazem na música. Então é bagulho polêmico? Polêmica. É bagulho polêmico? Polêmica. Deixa eu entender. Pai, se eu sou o Zuluzão, eu falaria isso pra tudo. Pai, você é muito da hora ser o Zuluzão, porque tipo, você fala um bagulho e você sabe que ninguém vai te quebrar. Não gostou, faz na mão, não gostou, faz na mão. Não, aí, Basque, aí, sem maldade. Cuzão, o Zuluzão pode falar o que ele quiser, cuzão. É lógico, viado. Você acha que os caras vão roncar pra ele? Não, mas aí, agora não, mas ele chegou numa tese quente. Freestyle no drill não dá pros caras mesmo, parceiro. Como assim? Improvisação de rua. É, não, você é louco. Improvisação é nenhum dá. Os caras não é MC de batalha. Os caras é música, né? É, não tem jeito. Mas o Major era freestyle. Se o Major deve mandar. Ah, o brinquedo vira roxo, aí o Major era MC de batalha. É, o Major era MC de batalha. O Major deve mandar. O Major deve mandar. Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal. E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado.